Olá pessoal, tudo bem? Bom, meu nome é Thaisa, eu faço parte do grupo Ag Precision, ministrado pelo professor André, na disciplina de Laboratório de Agricultura de Precisão 2. O grupo ele é composto por mim, pelo Matheus Salomão, pelo Maurílio e pela Maria Elisinha. O tema do vídeo de hoje será sobre aplicação de otimizadores na logística, a partir do uso da ferramenta Solver do Excel. De uma forma geral, a otimização ela utiliza métodos para selecionar a melhor solução dentro de um conjunto de todas as soluções para um determinado problema. Esse problema de otimização consiste em maximizar ou minimizar algo. Por exemplo, minimizar a utilização do espaço de armazenagem, conta de fretes, custo de matéria-prima, minimizar custos de vendas perdidas, maximizar lucros, entre outros. Outro ponto fundamental que são considerados nos problemas de otimização são as restrições, no qual vou estar falando mais para frente. Então, o objetivo desse vídeo é apresentar o potencial do Solver para resolução de otimização de problemas logísticos através de um exemplo prático. O Solver, ele é uma ferramenta do Excel que permite fazer vários tipos de simulações em sua planilha, sendo utilizado principalmente para análises com mais de uma variável e com restrições de parâmetros. Quando encontramos mais de uma variável em um problema com necessidade de limites e restrições, a ferramenta atingir meta no Excel, que no caso varia o valor contido em uma célula que você determina, até que a fórmula dependente daquela célula encontre o valor desejado. Então essa ferramenta ela não poderá solucioná-lo, pois tem limites de parâmetros para a simulação. Para isso, nós utilizamos o recurso Solver. É importante lembrar que para ativar o Solver na sua planilha e liberar a utilização, é necessário habilitar. Então, nós vamos no botão Office, Opções do Excel, Suplementos, Solver. A gente habilita aqui a caixinha onde está o Solver e aí ele já vai indicar aqui ferramenta para otimização e solução de equações. Ok. Com o Solver, você pode localizar um resultado ideal para uma fórmula e uma célula em sua planilha, chamada de célula de destino ou o objetivo, tendo disponível as seguintes possibilidades: maximizar valores, minimizar valores, atingir uma meta de valor específico. Ele trabalha com um grupo de células relacionadas direta ou indiretamente com a fórmula na célula de destino ou objetivo. Ou seja, todas as células que influenciam o resultado do destino poderão ser alteradas pelo próprio Excel, desde que sejam fórmulas relacionadas e atingir uma meta desejada, avaliando todas as restrições e atingindo o resultado mais próximo possível. O Solver, ele ajusta simultaneamente as variáveis na célula que você especificar, chamada células variáveis, para atingir o resultado esperado através da célula de destino. As células variáveis, elas são sempre dados imputados, que podem alterar o resultado da célula de destino. Portanto, as células variáveis, elas podem ser input. Caso contrário, o Excel ele irá retornar um erro de consistência. Então, a melhor forma de entender o Solver é através de um exemplo prático. Então, vamos lá. Temos a seguinte situação: três portos e quatro centros de distribuição, onde são apresentados os custos unitários de transporte. Para o porto A enviar soja para o centro A, o custo é de R$ 464. Para o centro B, R$ 513. Para o centro C, R$ 654. E para o centro D, R$ 867.
e assim em diante, e a quantidade de caminhões necessárias para enviar essa soja, que é de 80 para o centro A, 65 para o centro B, 70 para o centro C e 85 para o centro D, sendo que o porto A possui 75 unidades, o porto B 125 e o porto C 100. Então, nós temos a quantidade de caminhões necessários e a quantidade de caminhões disponíveis para cada região. O nosso objetivo, além de minimizar custos, é distribuir os caminhões de acordo com a necessidade de cada região e disponibilidade de cada centro de distribuição. Então, vamos lá. O primeiro passo é calcular o custo total. Então, nós digitamos somar produto, entre parênteses, a matriz de custo, ponto, vírgula, a matriz de solução, fecha parênteses. O segundo passo é somar os custos de cada centro para cada porto. Então, vamos em fórmulas, autossoma e seleciona as células de interesse. Posteriormente, nós vamos calcular de cada porto para cada centro de distribuição. Então, aqui. Seleciona as células de interesse. Prontinho. Feito isso, abrimos o solver. Vamos inserir os parâmetros. Então, o primeiro é definir o objetivo, né? A célula de destino. O objetivo é a otimização que iremos fazer. Então, nesse caso, o nosso objetivo é minimizar o custo total. Então, nós selecionaremos o custo total. Após isso, selecionamos em minimizar, que no caso é o nosso objetivo. O próximo passo é selecionar as células variáveis, que correspondem à matriz de solução na qual o solver irá mexer para resolver os problemas. Então, é aqui. É onde o solver testará todas as combinações necessárias, respeitando as restrições e visando o melhor custo possível. Para inserir as restrições é fácil. Então, nesse espaço, nós colocamos adicionar. A primeira restrição que nós faremos é, vamos inserir o custo, que a matriz de solução, ela seja maior ou igual a zero. Ok. Outra restrição. Que a soma das unidades necessárias seja igual ao total e que a soma das unidades disponíveis sejam igual ao total de caminhões. Ok. Após a modelagem de todas as restrições, temos a tela completa do solver. Clique em resolver. E logo em seguida, ok, ele mostrou uma solução. Então, a solução ótima para este problema é um custo total de R$ 151.975, onde o porto A enviará somente para o centro de distribuição de Goiás e de São Paulo, com um total de 75 caminhões que coincidem com as unidades disponíveis. O porto B, 80 para o Pará e 45 para o Goiás, que corresponde a 125. E o porto C, 70 para o Mato Grosso e 30 para São Paulo. Então é isso, o nosso problema de logística foi otimizado. Então eu espero que vocês tenham gostado, eu espero que tenha ficado de fácil entendimento.
Se surgirem alguma dúvida, pode estar colocando nos comentários, que aí nos próximos vídeos nós responderemos. Ou até mesmo entrando em contato, que nós deixaremos o e-mail de cada um na descrição do vídeo também. Lembrando que, ainda na descrição, nós colocaremos um documento em anexo, um tutorial em escrito, né? Para facilitar aí na hora de acompanhar, na hora de fazer a sua otimização. Então, se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe, se inscreva no canal para ficar por dentro aí dos novos vídeos, dos novos tutoriais. E é isso aí, obrigada!